Bem, meus meninos e minhas meninas, tudo bem com vocês? Creio que sim, assim diz o Senhor. Tudo posso naquele que me fortalece. Se Deus é por mim, por ti, quem será contra nós? Salmo 23, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Prosperidade é um dom de Deus. Vou esperar pela glória de Deus. Vou fazer mostrar meu almoço para vocês. Estou esperando até agora entrar o vídeo do café da manhã. Então aqui está a água do arroz, já está aqui. E aqui eu vou fazer o arroz, tá? Fazer o arroz. Vou fazer um frango. Vou fazer um frango, tá temperadinho aqui, a coxa de frango, ó. Tá bem temperadinho aqui, tá? Vou fazer o arroz. O feijão já tem. E vou fazer couve-flor à milanesa, tá? No almoço, tá? Primeiro eu vou fazer o arroz, já está ali a água já, o arroz já está no fogo. Depois eu vou colocar a galinha e depois eu vou fazer o couve-flor. Entrada, praia principal e acompanhamento, né? Então agora vamos. Aqui já está o arroz lavado. Lavadinho. Agora deixa eu colocar o alho. Vocês já sabem como é que faz arroz, mas vou tornar, mostrar para vocês, para aquelas que não sabem fazer, que não entrou no meu canal, e vou fazer agora para vocês, tá bom? Tá distante porque para poder focalizar tudo, só não vê só vê a panela em cima do fogão, mas depois eu vou mostrar para vocês, levar a panela ali para mostrar para vocês a panela, tá bom? Depois eu mostro para vocês que não dá para levar ali, porque aí o tripé tem que ficar muito alto, não é isso? O fogo do arroz, da água, né? Já tá quente. Vamos o arroz. A menina veio aqui ontem pra. Aqui tá os temperos, ó. Aqui tá a cebola, pra cá o frango. Aqui está o tomate. Pimentão verde. Ó, o tomate, pimentão amarelo e pimentão verde. E aqui tá a panela do frango, já tá com a cebola pra dourar. Se tiver, eu mostro para vocês, tá bom? Tá dourando o alho. Agora eu vou botar o arroz. Vocês viram como é que vocês estão vendo o arroz, né? Agora eu vou botar água e depois eu mostro pra vocês. Botei, minhas meninas, já fiz o arroz. O arroz já tá pronto, ó. O arroz já tá pronto.
Agora eu vou botar o tomate aqui, ó. Vou botar pimentão verde, pimentão amarelo e o tomate na carne. Colocar a cebola. Colocando a cebola. Só que não pode abrir a bica aqui, por causa do forno. O fogão não pode abrir a bica para nada. Depois eu vou colocar cheiro verde. Só que demora muito, viu? Já estou já quase. A divina dela já machucou tudo. Vou botar aqui. Isso aqui é louça para lavar depois. Isso aqui eu vou emborcar que tá limpo. Entendeu? Agora eu vou colocar um pouquinho de molho de tomate. Já tá bom de sal. Enquanto a galinha acaba de ficar pronta, aí eu vou ter molho de tomate, aí eu vou fazer o couve-flor, a milanesa, tá? Couve-flor a milanesa. E fazer uma farofa de cuscuz também. E feijão tá quente, esquentei o feijão, vou esquentar de novo. Deixa eu fazer isso aqui. Vou bater o ovo, vou mostrar pra vocês, tá? Deixa eu pegar as coisas. Botei mesmo, aí eu bati assim, ó. Eu tinha que bater na batedeira, mas como é só um pouquinho, aí eu bati aqui. Vou ficar aqui com essa panela. Eu vou ter um filho para esquentar mesmo. E já almoçou tudo, viu? Mas parabéns! Daqui a pouco eu vou dar um suquinho, tá bom? Tá, moça, almoçou sozinha, viu? Deixa eu vou agora acabar de gravar aqui. Deixa eu desligar aqui. Depois eu ajeitar aqui e eu mostro pra vocês, tá bom? Tem minhas meninas aqui, ó. A milanesa, agora que já bati, botei o sal. Agora eu vou botar ele aqui dentro, ó. Ó, vou fritar aqui na frigideira, ó. Vamos dar meu batom. Eu vou ficar batendo quantidade, tá bom? Vou botar mexendo na panela. Daqui a pouco eu vou botar. Essa frigideira aqui não é muito boa, não, entendeu? Esse fogão tem um mistério com ele. Não, não dá pra...
trocar de vasilha, sabe? Porque não vai dar certo. Não tá dando certo aqui. Vou colocar aqui e vou colocar aqui. Não posso botar. Na verdade, esse fogão aqui, ele é um quebra-galho. Ele é um quebra-galho, não é aquele fogão que você... É, vou fazer um almoço com ele. Não prestou. Quer dizer, vou ter que esperar mesmo aqui, ele tá pelo menos esse. E os outros vão fritar na vasilha lá, porque na outra panela. Vou mostrar para vocês depois, tá bom? Voltei, meus meninos e minhas meninas, ó. Tá ficando assim, tá vendo, ó? Aqui eu vou fazer o resto, tá? É couve-flor milanesa, tá? Tem que juntar a louça, não pode lavar a louça porque para não esfriar no fogão. Vendo? Aí passa no ovo assim, coloca um pouquinho de sal, aí coloca o pezinho. Vou fritar isso, depois eu frito o resto. Isso vai muito lento. Ele fica assim, desligando e ligando, quase dois minutos, quer dizer. Aí você não... É mesmo assim para quebrar um galho, para fazer comida mesmo assim. Fazer arroz, carne, essas coisas. Já dei almoço à minha neta, porque se for depender de dar almoço quando terminar tudo isso aqui. A nossa base pronta, deixei destampada assim, porque para a gente poder dar uma mexidinha de vez em quando.
Deixei um pouquinho de caldo aqui para fazer a farofa, né? Do cuscuz. A minha da internet veio aqui. Falou que agora posso gravar vídeo à vontade. Mas eu vou ter que fazer assim que é para poder. Aí assim acabar eu mostro pra vocês, tá bom? Já tá em não sei quantos. 16 minutos. Voltei mesmo, né? Aqui, ó. Já. Aqui o fubá, o cuscuz já desmanchei. Tá muito alto, deixa eu ver. Ó, agora eu vou colocar o caldo da galinha aqui.